Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. Com seu time B, o Botafogo fez um jogo muito ruim e estreou no Campeonato Carioca 2023 com derrota para o Audax por 1-0 no domingo, em pleno estádio Nilton Santos. Com muitos jovens desconhecidos da torcida, o Botafogo começou melhor. Pouco depois, Hugo foi à linha de fundo e rolou para trás, JP Galvão de frente chutou forte e Leandro salvou com uma grande defesa. No entanto, o Audax aproveitou uma falha da defesa do Botafogo para abrir o placar. Lucas Mezenga tocou errado na intermediária, Igor Leite chutou do meio-campo e encobriu o goleiro Igor Gabriel, marcando um golaço, 1-0. Depois do gol do Audax, o time visitante se retraiu ainda mais e o Botafogo não conseguiu furar a retranca, mostrando muita falta de criatividade e qualidade na frente. Na segunda etapa, o Audax começou levando perigo e Igor Gabriel salvou, fechando bem o ângulo na finalização de Romarinho, após cruzamento da direita. O Botafogo seguiu apresentando dificuldades para criar. Agora é esperar a estreia do time principal, quinta, contra o Volta Redonda, fora de casa. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.